macaco. Então tá, galera, feita a primeira parte aí do desmanche aqui do motor, né, gurizada? Da Combox. E deu pra achar bastante coisa boa, né? Então agora a gente vai mostrar pra vocês um pouquinho aí do que a gente detectou, né? O que a gente constatou, o que vai ter que ser feito no motor aí. Bom, a gente achou vários pontos de vazamento no motor, né? Inclusive nos retentores, nas vedações no geral, tava vazando bastante as juntas. Elas estavam podres, arrebentadas. No caso, teve uma junta do coletor de admissão que estava puxando ar falso e fazia com que o motor falhasse, não desenvolvia, não estava funcionando legal. Bom, outro problema que a gente constatou, que já tinha visto que tinha uma vela que estava no cabeçote com pula macaco, tá? Então isso já era uma coisa que não era legal. Qual foi o problema? Uma das roscas da vela estava espanada, não tinha mais rosca, a vela não pegava mais rosca. Então no caso a gente se obrigou a retirar esse cabeçote para mandar refazer essa rosca. Como pode ver aqui, bastante vazamento nos cilindros, nos quatro cilindros tinha muito vazamento, nas capas de tucho também estava vazando bastante óleo. Parte de vedação toda estava comprometida do motor praticamente. Vedação das tampas de válvula, estava tudo comprometido. Aí, acho esse aqui que está bem molhado, né? Bem isso, do outro lado, esse aí. Né? Tem um cilindro bem molhado aqui, ó. É, esse aí. Tá botando muito óleo para dentro do motor mesmo. Tava queimando muito óleo mesmo. E depois vai ser feito o acerto dos carburadores, da parte de carburação e ignição. Uma revisão geral na ignição, troca de bobina, rotora, acertar o ponto de ignição. E teve aqui mais um detalhe também que tu comentou. Ah, né? Outro detalhe importante. Das borrachinhas aqui. Todo mundo, quem tem um Fusca, que tem uma Kombi, um problema comum nesses motores é um vazamento nessas borrachinhas aqui, tá? Esse cara aqui é o radiador de óleo. O radiador de óleo... Ele tem duas vedaçõezinhas aqui onde passa o óleo do motor para ele, tá? Essas borrachinhas aqui, elas ressecam e dá muito problema de vazamento. Às vezes o motor tá sequinho, do nada começa a vazar, vai ver, tá tudo novo. Essas borrachinhas aqui. E para trocar elas, infelizmente, tem que tirar o motor fora, tirar todas as capas, tirar tudo fora. Agora é só próxima fase. Com tudo limpo. Trabalho, limpeza. E pau na boneca. Tudo para deixar ela confiável, para poder pegar a estrada e sem se incomodar. Então vamos dar ali pau e nós vamos fazer toda essa geral aí e deixar ela zeradinha. Falou, galera, segue acompanhando a gente. Vem na garupa!
especial da Kombi. A Kombi, a partir do ano de 96, utiliza essa vela aqui, ó. O fuso da rosca é maior. Essa aqui é do motor mais antigo. O que acontece? O cara vai lá, coloca uma vela dessa aqui menor, come a rosca no cabeçote. E aí vai lá, capeta e creme. Certo, usar essa vela aqui. A vela ela é praticamente a mesma, a numeração é a mesma, ela tem a mesma temperatura, só o fuso da rosca é maior. Tem que atentar para isso aqui. Quem tem Kombi a partir de 96 com motor boxer é essa vela aqui, a vela comprida.